compromisso nesse governo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear father. Hello. Happy birthday to you. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip.세상에 둘도 없는 훌륭한 살림집을 베풀어 주시는 경의하는 원수님의 대가. Deixa, eu já te disse. Não deixes ir assim. Vai para casa. Não te escondas. Se eu percebo, já pensaste? E eu? Porquê que fugiste? Tive medo. De mim? Não sei se conseguimos. Sem ti não consigo. Não me deixes. Fala comigo. Pergunta-me onde estive hoje, ontem e anteontem. Hoje acordei. Fui para a escola. Estava sol no recreio. Adormeci. Não sei quanto tempo. Pensei que não tinha acontecido nada. Não me tinhas pedido nada. Tive medo. Não aconteceu nada. Não te esqueças. Olha para mim. Sozinha não sei se sou capaz. Ninguém nos pode fazer mal. Ninguém é como nós. Nos veem assim, ainda vou pensar. Não digas nada. Dia. Temos tempo. Eu guardo-te. Coisa da camisola. É dele. É bonita. É muito pequena. É bonita. As crianças.